Bom, pessoal, eu tô com um probleminha aqui nessa máquina minha. Ela é uma lava e seca da Samsung. Essa daqui, ó. E ela começou um barulho, ela não tem nem 2 anos. Falar pra você que tem 2 anos, nem sei se tem nem isso. Apesar que a minha mulher só usava sabão em pó, mas não sei. É líquido e pó. Eu desmontei ela, ó. Todinha. Eu mesmo tô fazendo serviço, porque você contrata os caras, eles esfolam. Você falar pra mim, você entende? Entendo. Eu entendo de Philips, entendo de fenda. Quem tem uma dessa em casa faz estrago. Então eu tô desmontando ela aqui. E ela, quando centrifugava, ela fazia esse barulho aqui, ó. Né? E eu não sei o que é. Tô desmontando ela aqui pra ver. Pesquisando na internet, eu acho que é o pino mestre ali, o eixo mestre, o tripé que eles falam. Aí, ó. Beleza. Baratinha essa máquina. Baratinha pra caramba. Aí tô desmontando. Eu devia ter começado desde o começo gravar assim, mas aí o Pedro tá tomando banho, amanhã tem Enem, tem que tomar conta dele. Pedro, vem gravando aqui. Vai terminar aqui rapidinho. Aí tô debuiando ela. Baratinha essa máquina da Samsung, lava e seca. Aí, aqui tem na frente uns contrapesos de concreto pesado, hein? Aí eu sei que esse bichinho vai aqui assim, ó. Um de cada lado. Né? Aí tô soltando tudo. Tomando cuidado pra não quebrar, porque se quebrar é B.O., né? Isso aqui deve ser um contrapeso. Vem, Pedro. Então vou terminar aqui. Vou desmontar esse tambor aqui pra ver o que é. Segura aqui pro pai. Tem minhas criancinhas ali, meus cachorrinhos. Né? Segura pro pai. Vamos lá. Soltar ali atrás. Vem, companheiro meu. Soltei. Já tinha soltado alguns. Conectar os negocinhos aqui, os fiozinhos. Tá, desconectei. Aí, pessoal, eu vou desligar o vídeo porque vai demorar um pouquinho. Aí, a hora que eu estiver debuiando aqui esse tambor aqui, eu vou voltar a ligar ele. Pode cancelar, Pedro. Pode ir.